Lembra do rapaz que foi encontrado baleado e torturado ontem em uma estrada de terra próxima ali da Sawakind, na Zona Norte? Pois é, tem novidade sobre esse caso. E novidade que vocês vão ficar de boca aberta. Porque, infelizmente, esse rapaz, essas informações que a gente tem de sertaneja, que era um rapaz bom, um rapaz de família, um rapaz muito querido na cidade. E tá todo mundo chocado em sertaneja com o que aconteceu. Ninguém entendeu ontem porque ele foi encontrado amarrado e baleado. Mas a polícia foi atrás. Conseguiu, passo a passo, refazer tudo o que tinha acontecido. Conseguiu chegar até os criminosos e entender o quebra-cabeça desse crime. Na tela do Balanço Geral, a solução de mais uma tentativa de latrocínio na cidade de Londrina. Roda. A Polícia Civil prendeu um maior de idade e conseguiu apreender dois adolescentes acusados da tentativa de homicídio contra o motorista de Uber em Londrina. O trio foi detido na manhã desta quarta-feira e apresentado na sede da 10ª Subdivisão Policial. Ainda era madrugada quando dois agricultores avistaram Flávio Martins Ribeiro Júnior, de 23 anos, caído com os pés e mãos amarrados em meio a uma plantação de soja às margens de uma estrada rural na zona norte de Londrina, quase na divisa com Cambé. O motorista do aplicativo foi levado para a Santa Casa com diversos ferimentos e continua internado em estado gravíssimo. Ele apresenta pelo menos 3 ferimentos do crânio provocados por arma de fogo. Os acusados de praticarem o crime acionaram o motorista do Uber através do celular aqui na Avenida Leste-Oeste, bem em frente ao Terminal Central. Daqui foram para a Zona Norte na Estrada da Perobinha. Lá, dispararam 3 vezes contra a cabeça do motorista e outras 2 nas pernas. Segundo o delegado responsável pela investigação, tudo indica também que o motorista foi torturado ao ver uma tatuagem de Nossa Senhora no braço de um dos menores. Com medo de ser reconhecido, eles acabaram, então, tentando matar o motorista. Descobrimos, então, o Matheus, que nos relatou ter emprestado o celular para 2 amigos, ambos menores de idade, e que os mesmos teriam aparecido ali com o carro da vítima, enfim. No final, acabaram, então, confessando, né, não justificam a atitude, mas... disseram que a vítima teria reagido. O maior de idade, Matheus Henrique Caetano, de 18 anos, negou sua participação no crime, porém não soube explicar o porquê estava preso. Não sei de nada, não. Por que você está preso? Não, porque foram lá em casa, não. Fazer o que na sua casa? A Polícia Civil destaca que os crimes contra motoristas do aplicativo Uber aumentou nos últimos meses. No começo de fevereiro, outro trabalhador foi vítima de um latrocínio na Avenida Duque de Caxias, no centro de Londrina. Felizmente tem sido recorrente aí na atividade policial, Uber sendo vítimas de roubo. Inclusive ontem à noite também foi preso por uma equipe da Polícia Civil na cidade de Tamarana. É uma pessoa de posse de um veículo Kia Cerato, subtraído mediante ameaça com uso de arma de fogo. É de um Uber também. Flávio Martins Ribeiro Júnior, de 23 anos, o motorista do Uber, era de sertaneja e estava trabalhando em Londrina há 3 meses.